claro que pro Dia dos Pais, a Colombo tem que arrebentar com uma promoção daquelas, fala a verdade. E Colombo tem pacote, tem peças com a segunda pela metade do preço e tem peças também pro seu pai ficar muito bem vestido. Os ternos, gente, estão lindos. Aqueles tecidos, os melhores, os mais nobres para a confecção de um terno, a Colombo tem para você. E os modelos, é só escolher. Tem 3 botões, tem tipo jaquetão, 4 botões, ternos de super 100, que é o melhor tecido para se confeccionar um terno. Eu vou falar até com o vendedor que está bem alinhado. Vem para cá, como é seu nome? Wilson, fica desse meu outro lado aqui, deixa eu perguntar uma coisa para você. Normalmente os filhos vêm para cá, já tem ideia do que comprar? Como é que é? Não, eles não têm muita ideia, mas aí a gente mostra o pacote. Que é o terno, a camisa, a gravata, o cinto e o sapato. Tá certo, aí já leva tudo? Já leva tudo completinho. E a mãe dá uma ajuda também? Ajuda. Então vamos lá, vamos mostrar o pacote para você. Tá aqui, ó, pacote de microfibra. Uma boa indicação, indicação do nosso amigo Wilson aqui da loja do SP Market. A microfibra é uma delícia, hein? Tecido gostoso. Deixa eu mostrar aquele bege lá que tá lindo. Olha o acabamento interno da peça. A Colombo dá um show, gente. Olha que beleza. Um terno de microfibra como esse, valeria quanto, Wilson? Você que está acostumado aí no mercado, quanto valeria só um terno desse aqui? Só um terno. O preço do pacote, eu vou passar daqui a pouquinho. Custa R$ 5,39,95. Mas um terno sozinho desse, quanto sairia? Olha só o que você vai levar por 5 pagamentos de R$ 39,95. O terno de microfibra, mais sapato, mais camisa, mais gravata e também o cinto. Tudo isso, 5 pagamentos de R$ 39,95, é o pacotão do papai aqui na Colombo. Fala a verdade. É um bom negócio, hein? Agora aqui tem um terno de modal. O que você acha desse tecido, Wilson? É muito bom. É fácil de passar? Fácil. Não amarrota fácil? E o preço na promoção do terno de modal? Tem vários modelos. Olha, tem 3 botões, tem tipo jaquetão. É uma delícia. Você vai sentir o toque. E o acabamento interno é aquele, né, gente? O preço da promoção do terno de modal, o primeiro sai por R$ 199,90. E o segundo, pra quanto, Wilson? R$ 99,90. O segundo cai pela metade do preço, gente. É loucura. É presente Dia dos Pais na Colombo. Não dá pra perder, não, hein? Agora aqui, ó, tem jaqueta de couro também, é a moda esportiva, essa jaqueta de couro é toda forrada, trabalho de uma pelacê por dentro, uma beleza de jaqueta, o preço na promoção tá super barato, 3 de quanto? 33,30. 3 de 30 e 3 de 30, ajuda do nosso amigo vendedor Wilson aqui, tem colete também que é mais baratinho, pra quem não tá com muito dinheiro no bolso, né, Wilson? A indicação de um presente mais barato e vai sair um bom presente também, 2 pagamentos de quanto? R$ 7,95. O coletinho, Betão, o coletinho, 2 pagamentos de R$ 7,95, tá? Agora eu vou fechar com várias peças pelo mesmo preço. Tem camisa de flanela, tem camisa de flanela lixada, tem calças jeans, várias lavagens, tem colete caxemira aberto e fechado, tem camiseta gola polo, manga longa, fio tinto e tem camisa também 100% algodão. Gente, manga longa, manga curta, é só escolher e fazer uma festa. 2 pagamentos de R$ 9,95 é presente do Dia dos Pais na Colombo e são várias lojas, hein? Anote aí, segunda a sábado das 9 às 21 e domingo do meio-dia às 20 horas, Avenida Paulista 664 com estacionamento, tem no shopping Osasco Plaza, SP Market Continental, horário de shopping e também nos principais shoppings de São Paulo. Anote o telefone da Colombo, 547-9692. Aqui no SP Market você vai conhecer o Wilson. Aproveite, uma boa indicação e o terno certo para o seu pai e um pacote também. Aqui você vai encontrar. Colombo!